Amigos e amigas, telespectadores da Nova TV, está começando mais um plantão do município de Nova Friburgo. Vem chegando notícias a respeito de uma grande movimentação, aglomeração de pessoas, principalmente jovens, durante a noite na rua Monte Líbano, né? Isso já vem há bastante tempo. Eu lembro que essa movimentação de pessoas, de jovens, era mais comum na rua Portugal, depois passou para a rua Dante Laginestra e acabou fixando na rua Monte Líbano. Não é? De um lado você tem muita festa, jovens, consumo de bebidas, carro de som, e por outro lado você tem moradores que moram no coração do centro comercial de Nova Friburgo, que sofrem diante de muito barulho e transtorno. A verdade é, se a gente for analisar, é que falta lugares em Nova Friburgo para que os jovens possam efetivamente se divertir, né? Se utilizasse pelo menos a Via Expressa, remodelasse, fizesse alguma coisa ali que desse espaço para que os jovens pudessem divertir, com certeza não existia esse transtorno da Monte Líbano. Mas infelizmente a Via Expressa normalmente é utilizada para a realização de shows pagos. É o privilégio para quem pode pagar, mas infelizmente não se tem uma política pensando na massa, pensando na juventude, né? Porque o jovem está na rua porque ele não tem dinheiro para entrar numa boate, ele não tem dinheiro para pagar um show, então ele se encontra ali. É preciso repensar a realidade de Nova Friburgo. Então, aí foi o trabalho da Secretaria da Mobilidade Urbana, que eu também entendo que não é pela força, pela truculência, que você vai conseguir efetivamente resolver o problema. É com entendimento, é com propostas, caminhos que levem a dar a esses jovens oportunidade em local devido, para que possam se divertir. Lembramos ao telespectador que nosso telefone é o 2522-9058, nosso WhatsApp é o 999-090701. Nosso canal no YouTube é o Nova TV Friburgo. Basta dar um clique, se inscrever, que você vai receber diariamente notícias de Nova Friburgo e região. Nova TV, nossa força, nossa voz.